açúcar do novo Guará, nós? Não, isso aí é remédio, do ave. Fica mais pior. Falando em remédio, remédio bom, a mulher fez pra mim, tem bom pra mim. É mel com tal de belva, tá? Ah, é, tá começando roubo, né? Olha, eu não sei, eu não sei três vezes. Ela tá roubando.